need someone to save me. No, and don't come running to blame me. From miles away I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are, who you really are, yeah. Don't need you here to say you're sorry. Ó, comecei a gravar agora, ó. Já peguei aqui uma abóbora, tá R$1,99 o quilo. Esse pãozinho aqui, Seven Boys. Esse pão de forma aqui, fermentação natural, multigrãos, tá R$5,99. 4 leites só, eu não vou pegar uma caixa, eu vou pegando aos poucos. Eu achei um pouco caro, quase R$5. Eu vou ver algum lugar mais barato comprar uma caixa, porque eu vou fazer bastante coisa que vai leite. Peguei um óleo na promoção também. 3 maços de couve, 99 centavos cada, achei muito bom preço. Um ovo na promoção também. E esse limão aqui que tá na promoção, que eu não lembro o valor. Gosto quando tem uma promoção. Ó, tá, esse leite aqui ó, tá R$4,39, tirou. Eu não sei se tá bom, eu acho que não tá bom não, tá bom quando tá 3 pouquinho. Vamos pegar mais um. Ó, 5. Ó, café que eu amo, Santa Clara. Gosto muito do rancheiro, mas eu não tô vendo mais nas prateleiras. Eu tô usando agora Santa Clara, eu vou pegar 3. Esse mês vou pegar 3, porque eu peguei 2 mês passado e faltou esse mês. E olha, R$21,49. Gostei dessa promoção, hein? Eu tô aqui no Atacadão dia a dia. Eu ia no Açaí, mas acabei resolvendo ficar por aqui mesmo. Pegar um filtro de café também. Vamos ver. Eu tô achando os filtros de café ultimamente muito caro. Aí eu pego assim o que tiver um preço mais em conta. Não tenho escolha de filtro de café não. Deixa eu ver, R$4,49, ó, Santa Clara. Tá bom o preço. Vou pegar 2, só 2, tá ótimo pro mês todo. Dá certinho. O que mais eu vou pegar por aqui? Aqui eu não vou pegar mais nada, então vamos pra frente. Ali tá a carne, eu vou deixar pra ir depois lá. Eu vou aqui primeiro e volto lá. Tô querendo um leitinho, vamos ver o preço. Tá R$21,99. Eu sempre olho esse preço aqui de baixo, porque esse aqui é a partir de 3 unidades, R$29,99. Vou pegar um. Fazer as receitinhas. Ó, tem esse aqui, leite em pó também, que eu não gosto. Gosto do ninho, acho mais gostoso. You had me at hello. 'Cause where you go is where I go. Ó, peguei um fermento, peguei esse aqui, tá? R$3,99. Eu gosto muito do Dona Benta, mas tá R$4,39. É claro que eu vou pegar o mais barato, porque ele também é bom, ó. E eu peguei também aquela aveia ali em flocos, ó. Deu um tumultuado de gente ali, eu não quis gravar. Ai, que mais? Eu escrevo no papel, mas aí eu vou pegando, sabe? Um pouco, R$6,29 esse. Vamos pra frente. Tô aqui na seção que tem creme de leite. Ó, doce de leite, dá vontade de levar, mas não vou levar. Às vezes eu levo desse menor aqui, ó. E também ele é perfeito, ó, maravilhoso. Creme de leite, ó, tá muito bom o preço. Gosto de ver preço bom assim. Vamos lá. Italac. Ó, R$1,99. Eu vou pegar. Meu Deus. 6, 4, 6.
Gosto desse leite condensado aqui. Vou pegar 3. Piracanjuba tá R$6,79. Agora eu vou pegar uma maionese. Gosto dessa aqui demais, tá? R$10,89, ó. Vou pegar só dela, porque pra fazer salada de maionese eu tenho um sachê lá em casa. Ó, Hellmann's. Deixa eu ver, não, é o ketchup. Ah, não, maionese tá R$9,99, ó. Ó, eu quero macarrão agora. Ó, macarrão cristal, 500 gramas tá R$2,99 e 1 quilo de R$7,99. Eu acho que eu vou pegar só esse aqui, porque quase não tô fazendo macarrão também lá em casa. R$2,99, vou pegar só um desse, ó. 500 gramas. Pronto. Milho. É sempre as mesmas coisas que eu pego. Então eu nunca esqueço. Quando eu vejo, eu nem preciso olhar na lista, ó. Milho tá R$3,35, lá em casa tem ainda. Eu acho que eu vou pegar só um. Fugine não. Vamos outra marca. Bom nada esse aqui. R$3,69. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted, and this for what it's worth, give it a try. But if we stay like this, then you know what? Then I don't wanna see. E eu já tô em casa e olha só o tanto de coisa que eu comprei. Eu parei de gravar lá porque meu celular tava cheio, não dava mais para gravar. E não vou mostrar item por item porque demora demais. E tem até no final aí essa vassoura aí, ó, que eu comprei também. E vou mostrar aqui no freezer. As carnes já estão por aqui, ó. Já coloquei tudo aqui. Porque eu demorei a gravar essa parte aqui, porque minha família já tá por aqui. Não deu pra mim gravar também ele chegando, porque o celular tá cheio, ó. Tem 2 linguiças aqui que a minha irmã trouxe de Minas pra mim, temperada. E tem mais carne aqui, ó, das carnes que eu comprei hoje. Segundo dia. Para acordar, meu povo. Tô acordada desde 4 horas, gente. Acorda. Acorda, madame. Bora. Feira desimportante. Como que é a labuta de vocês? Quando chega aqui em feira desimportante. É o quê? Candidata vereadora, eu. Oxi, e o que tem a ver? Aí que tem que acordar cedo mesmo. Para correr atrás dos eleitores. Vamos acordar. Você viu que eu puxei seu pé 4 horas da manhã? Eu parei só uma penada, minha irmã, de madrugada, depois que eu tive filha, é assim. Você acorda e levanta, Dani? Eu fico zanzando. Eu já terminei de editar. Já terminei de editar um vídeo para me postar hoje, minha irmã. Agora eu tô morrendo de sono. Mas agora eu tô morrendo de sono, minha irmã. Agora eu vou deitar e vocês se viram aí, ó. Não, vai não. Ó, tô assim, ó. Vai não. Agora deu uma quebrada, mas que eu tô sentindo frio e eu tô tomando Aí, ó. O povo chega, fica assim, tudo espalhado. Chorou. E começando mais um vídeo para esse canal, seja muito bem-vindo. No vídeo de hoje, como prometido no vídeo anterior, eu falei que minha família estava vindo de Minas para passar 2 dias aqui em casa e eles já estão por aqui. Olha só, inclusive temos uma bagunça já por aqui, ó. Eu comecei gravando ontem, indo no mercado comprar algumas coisas, né? E falei que hoje a gente ia fazer a noite das gostosuras, ó, essa bagunça aí atrás.
Eles estão na rua agora. Eles foram na rua e eu tô conversando e tô deixando coisa aqui no fogo. Ó, tô fritando uma banana agora pra colocar nessa farofa aqui, ó. É uma farofa de toucinho, né? Eu fritei o toucinho, virou torresmo. E coloquei um restinho de carne que tinha de ontem assado, ó. Eu vou misturar essa banana aqui agora. E voltando, eu ia com eles, né, na rua. Eles saíram mais ou menos assim, umas 10h30. Só que eu falei, não, eu não vou porque tenho responsabilidades, né? Tenho um azoi pra dar comida, tem comida pra fazer. Não ia dar tempo de chegar aqui tarde. Agora é 1h30 da tarde, eles ainda estão na rua e eu tô terminando agora de fazer o almoço. Aí, tô terminando agora, daqui a pouco ele chega, a gente vai almoçar. Vou mostrar aqui pra vocês o que eu tô fazendo aqui no almoço. E a minha intenção mais é de gravar mais, né, a nossa tarde e a noite, que a gente vai fazer fogueira aqui também, vai ser muito legal. Então continue nesse vídeo comigo até o final e vem comigo. Ó, eu fritei uma banana da terra, aí eu vou jogar aqui, ó, nessa farofa. Ó. Aí só vou finalizar agora com uma cebolinha verde, que eu coloquei ali fora pra dar uma higienizada. Aí eu coloquei ali de molho, né? E aí, ó, que farofa gostosa, ó. Vou colocar só uma cebolinha verde aqui agora. Ó, vou deixar tampar, ó. Aí o que nós temos aqui? Ó, que eu sempre coloco por causa das moscas. Que é as moscas varijeiras, coloca varijeira. Esse arroz aqui por cima, ontem eu fiz arroz com churrasco. E sobrou bastante, coloquei aqui por cima para não desperdiçar. E por baixo tem um arroz novo. Eu vou misturar os dois. E aqui temos um frango assado quase queimado, ó. Meu marido já roubou aqui um pedacinho aqui, ó, que ele tá com fome. Ó, quase queimado. Eu esqueci, coloquei no forno e esqueci. Mas esse frango aqui tá bem gostoso. Eu coloco bastante alho, coloco maionese, coloco mostarda. Alguns temperinhos, né, coentro. Coloco também cominho. E vou misturando os temperos, né? Coloco sal. Ah, maionese também, não sei se eu falei. Ó, fica uma delícia. Só está bem assadinho, mas não tá com gosto queimado. E aqui no fogão, ó, tem um feijão aqui que eu acabei de desligar, ó. Deixei ele bem grossinho. E aqui, ó, eu fiz mais cedo essa maionese aqui. E aqui temos o quê? Uma salada, porque tem uma pessoa aqui que eu vou apelidar ela de Monjaro. Tudo que oferece pra ela fala, não quero, eu estou cheia ali, ó, tá escondendo, ó. I've seen your face only once this weekend. You keeping busy, always things to do. Our situation still undecided. None of us knows what we wanna do. It happened last week when I stopped by your place. My hands were shaking when I rang your bell. And out of all the things we thought could happen, we ended up naked in your bed. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted, and this, for what it's worth, give it a try. But if we stay like this, then you know what? Then I don't wanna seize the moment. So let's, for what it's worth, give it a try. We can stay up late like if nothing matters. You can hold my hand when no one's around. And I bet that we both are waiting for something. But we can wait until the feeling's gone. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted, and this,
1000 anos depois. If you show me that want it and ask for what it's worth, give it a try. But if you stay like this, then you know what? That I don't wanna seize the moment. So that's for what it's worth, give it a try. If you show me this, I'll give you that. Everything we have. E já é de noite por aqui. O que é que nós temos ali fora já? Foi tanta correria aqui que eu não filmei acendendo a fogueira ali. A gente foi ali, pegou uns pauzinhos ali na casa da minha amiga Lidiane, da obra da casa dela. Aí o Elias já fez uma fogueira aqui, bem bonita. Colocamos 2 bancos aqui, vamos colocar a mesa. Vou colocar a mesa aqui. Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá, ó. E olha só quem fez a fogueira. O Elias, ele é ótimo pra fazer fogueira, ó. Profissional nisso, gente. Fogueiro, sou um bom Olha o tanto de lenha aqui que a gente pegou lá na casa da minha amiga Lidiane, ó. Lenhas ótimas pra fazer fogueira. Tá uma noite bem fria. Aí eu vou colocar uma canjica agora ali no fogo e fazer um arroz doce também. I never thought breakups were pretty. You told a lie, I let you go. Started the word. Ó, e aqui dentro só temos bagunça, ó. Colchão pra ali. Tem gente pra cá, ó. Minha irmã aqui no sofá. Dá um oi, minha irmã. Ei, minha irmã. Oi, galerinha. Ali minha sobrinha. Ali meu sobrinho. Aqui a Zoe, ó. Tá vendo o vídeo que eu postei hoje. Be back here next year, and I'll be fine by then. We were on a high, but now we're letting go. And Ó, canjica cozinhando. E aqui eu já coloquei um arroz aqui com uma colher de manteiga de vaca pra cozinhar, pra fazer um arroz doce também, ó. when we meet again, I'm fine by then. Fine by then. I'll be fine by then. I go to bed to get up early. I go to work and not much change. I met a girl and she's quite funny, but I'm not quite there, ready for love. It's been alright without you here, though it was better when you were there right by my side that long ago. Oh, how I wish Colocamos a mesa aqui. Isso aqui é um tampo de uma porta que eu quero transformar em uma mesa. Vou envelopar todinha com a madeira bem clara. Comprar os pés no Mercado Livre, né? Industrial. E eu quero usar lá dentro. Porque aqui eu vou pedir pro meu cunhado fazer uma mesa de madeira maciça, igual esses bancos aqui que eu ganhei. De uma amiga que morava ali, que era minha vizinha. Ela mudou, não cabia onde que ela mora. Ela me deu esses bancos aqui, ó. Aí tá aqui a fogueira. Quem tá responsável pela fogueira é o Elias, ó. Tá aqui a fogueira bem bonita. As lenhas aqui pra ir repondo. Aí já coloquei a mesa aqui. Agora eu vou terminar ali de fazer a canjica, o arroz doce. Tem um chocolate quente pra fazer, um creme de mandioca. I'm minding just my own, so when we meet again, I'm fine by then. Fine by then. I'll be fine by then. Now winter's here in our old city, and I breathe the fresh air and feel good. Back at the spot where you first kissed me, I don't feel a thing, although I should. I learned my lesson last year, and now I'm fine again. We were on a high, but now we're letting go, and finding the way back is all I know.
E olha só o que minha irmã trouxe pra mim de Minas. Já tem uma vasilhinha da Zoe, que eu tirei daqui e lavei, ela já usou. Ó, ela trouxe açafrão da terra. Ó, nesse vidrinho aqui, que eu vou deixar aqui mesmo, ó. Que ele é assim. Ó, vou deixar assim. Aí trouxe esse aqui também, urucum. Tava precisando desse aqui, ó. Faz tempo que eu não compro. Ó, clorífico, né? Trouxe alho, tava precisando demais. Ontem eu fui no mercado, tinha umas cabeças bem pequenas. Esse aqui é bem grande, já vou usar agora. Que eu vou fazer agora um creme de carne com mandioca. E olha só isso aqui, ó. Feijão de corda, olha que delícia. Seco. Mineiro ama isso aqui pra fazer uma farofinha com torresmo. Amei. E isso aqui, ó. Acho que é uma farofa de carne seca. Ó, Axonide, isso aqui é farofa de carne seca? Isso aqui é o que? Farofa de carne seca? Ah, é? Com carne seca? Carne de sol? Hã? Ó, uma farinha temperada. Isso aqui ainda vou provar. E aqui também, ó. Eu trouxe 2 saquinhos aqui de linguiça que eu já mostrei. Que o meu sobrinho, esposo da minha sobrinha, preparou no açougue que ele trabalha, ó. Bem gostoso. Tá aqui os 2 pacotes. I wake up from the sunshine on my face, so dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet. Being to myself and sit in silence, until I got a call. My friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark, with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Wow, oh, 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 wow, oh, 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 wow, oh, oh, wow, oh, oh, wow, oh, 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 wow, oh, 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 wow, oh, oh, wow, oh, oh. Every morning after feels the same. I know I only have myself to blame for drinking way too much. I guess I got caught up. Can someone make this headache go away? Ó, o que eu coloquei aqui? Coloquei leite. Coloquei bastante leite em pó. Coloquei também leite condensado. E agora vou deixar ferver um pouquinho. E vou colocar uma caixinha de creme de leite pra ficar bem cremoso. Aí eu não jogo canela no final não. Deixo opcional, né, pra quem gosta. Quando colocar na sua vasilha, joga a canela por cima. Se tivesse canela em pau, eu jogaria aqui dentro. Mas eu não tenho no momento, ó. In our eyes, felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. We were dancing. Minha cunhada tá descascando amendoim. Tá descascando aqui, eu tive que torrar 2 vezes, porque queimou a metade e a metade ficou crua. Aí ela tá descascando assim. Aí ela peneira aí, ó, nessa peneirinha. Vai tirando as cascas ali embaixo. E aqui é cada uma fazendo uma coisa, ó. Aqui a minha sobrinha tá aqui, ó. Tá fazendo chocolate quente
O arroz doce já tá pronto. Ó, o creme de mandioca tá pronto. Eu não filmei o processo, mas praticamente eu cozinhei a mandioca, cozinhei a carne, desfiei a carne, bati a mandioca e coloquei dentro da carne. Aí, depois eu coloquei bacon, calabresa, fritei mais alho, coloquei aqui, coloquei cebolinha e um creme de leite para finalizar. Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before, but she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, nah, never know, nah. She will never know, nah, never know, nah. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close, but I have to try as hard as I can, 'cause she'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. Eu sou amarelo, Ele é magro, sou bege. ele é Papelão molhado. Ela gosta meio barrigudinho. É? Você gosta de barrigudinho? É, são os melhores, filho. Não. Você conheceu na foto, agora você deixou voltar. O ele nem é barrigudinho. Não é não, Inês, não é não. Quem disse que ele é? O amor é cego Qual o nome mesmo, dele? né? O meu menino. O amor é cego. Vocês estão falando que o marido de seus pés é Brad Pitt? O meu é magro. Mas não, Olha o meu é mais bonito do que o Como é que o Brad amor é cego? Tá rindo de quê, né? A alma do Brad Pitt é cebosa. Né? Meu marido é alto, magro, bundudo, pernudo. O meu também tem as pernas Bob bonitas. Esponja, calça quadrada. O meu tem as pernas bonitas, ele é grandão. Gente, eu fico pensando, graças a Deus que eu casei com ele alto. She will never know, never know, she will never know, never know, she will never know, never know, she'll never know. Você vai o pessoal embora já. Sexta-feira de manhã. É, né? Logo, eu vou lá. Ó, sua planta ficando. Ih, deixa ela aqui pra mim, deixa aqui pra mim. Nossa, mulher, deixa aí, eu tô querendo fazer várias multas de costela de Adão. Não. E essas plantinhas que você tá roubando aí no pé? Não tô roubando não, você não deu. É planta de mentira, é planta de verdade. Ali, ó. Vai jogar água fora? É, senão vai derramar no carro. Tudo desarrumado para ir para um casamento. Deixa eu mostrar como eu tô bonita. Mostre sua boniteza.
Deixa eu mostrar como eu tô linda. Nossa, Veja, Lídia. mulher, como eu sou bonita. Olha como eu tô bonita. Se você, eu teria colocado... Só o chinelo que não tá combinando com a roupa. Hein, Tiane? Não, o sapato tá ali. Tiane, se fosse Deixa eu ver o você, tinha rosto. colocado uma blusa suja aqui. Mulher, você não tá com frio, não? Senhor da glória. Pra segurar ela? A outra tá se maquiando ali ainda, ó. Eu fui assim. Amor, Vários. Ali, ó. Tchau, papai. Tchau. Tchau. Eu não, eu tô alegre. Eu tô alegre. E já é outro dia por aqui. E eu só estou passando aqui para finalizar esse vídeo. A minha família já foi embora, como eu filmei aí, mostrando para vocês. Eles demoraram pouco demais. Eu fiquei me sentindo assim, como se eles não tivessem vindo. Queria que eles tivessem demorado, mas eles tiveram que ir para um casamento. Foram de manhã na sexta-feira. Hoje é domingo. Tô voltando do culto, né, da minha igreja. E foi uma bênção a minha família ter vindo pra cá, mesmo que tenha passado rápido. Fizemos fogueira, né, foi maravilhoso, fiz um creme de mandioca maravilhoso, ficou delicioso, todo mundo elogiou. Fiz canjica, fiz também arroz doce, que mais? Chocolate quente também, a minha sobrinha fez. E mais cedo a gente também fez bolo, então tinha muita coisa de comer, sobrou bastante canjica, bastante arroz doce. Dei para minha irmã levar, dei para minha cunhada levar, ainda ficou hoje que foi acabar, né? Mas eu estou muito grata, obrigado pela sua companhia, por assistir meus vídeos. Sei que não é muitas pessoas que assistem, mas as pessoas que assistem, eu sou muito grata. Só peço que você deixe comentários aqui para me ajudar. Peço também que você deixe seu like aqui também. E você que tem assistido, que não é inscrito, se inscreva no canal também. Então é isso, minha gente. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau!